Beleza, pessoal? Calor pra chuchu aí? Beleza, aqui tá quente pra caramba. Vamos embora então, ó. Forte abraço, vou continuar, não vou nem dar introdução nada não, ó. Administração pública aí, ó. Tô no inciso 11, beleza? Continuando aí. Aí fala assim, ó. E esse inciso aqui bem grandão, a galera não lê, passa reto, passa batido e presta questão de prova, ó. Vamos ver que diabo é isso, que tá falando isso aí, ó. É grande mesmo, vamos lá, ó. A remuneração e o subsídio dos ocupantes de cargo. Primeira coisa que você tem que saber, ó. Que falou remuneração e subsídio. A gente sabe que a diferença que é vencimento básico, a gente sabe o que é remuneração e a gente sabe o que é subsídio. Beleza? Ó. Então é o seguinte. Então não falou o quê? Não falou vencimento. Falou remuneração. Marquei para mim, ó. Remuneração e subsídio. Beleza, então. Dos ocupantes de cargo, funções e empregos públicos da administração direta. Quem é a administração direta? A MUD, não foi isso? Município, União, Distrito Federal e os Estados, beleza? A MUD. Administração direta, autárquica e fundamental, fundacional, beleza? Que é a administração indireta dos membros de qualquer um dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios. Quando fala qualquer um dos poderes, está querendo falar o quê? Que é o poder legislativo, o poder executivo e o poder judiciário. Beleza, então. Dos detentores de mandato eletivo. Que é detentores de mandato eletivo? Mandato eletivo é prefeito, deputado, vereador, é quem tem um mandato aí por meio de eleição. Pensa assim para ficar mais fácil. E os demais agentes políticos e os proventos, pensões ou outras espécies remuneratórias percebidas cumulativamente ou não, incluídas as vantagens pessoais de qualquer outra natureza, não poderão exceder o subsídio mensal em espécie dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, a primeira coisa, que falou aqui? Está falando aqui nesse artigo? Bem rápido aqui para você, está falando o seguinte, que ninguém vai ganhar mais que os ministros do Supremo Tribunal Federal. Beleza? Ó, a remuneração e o subsídio de qualquer uma quebrada, dos membros, do poder, de qualquer um dos poderes, do poder executivo, legislativo, não sei o que mais, legislação direta, autárquica, fundamental, fundacional, onde é que eu tirei fundamental? Ah, então, fundacional, enfim, de qualquer uma dessas quebradas aí, não poderá exceder ao que o ministro do Supremo Tribunal Federal ganha. Beleza? O ministro do Supremo... Os ministros, não é só o presidente do Supremo, do ministro do STF, não, ou seja, Joaquim Barbosa, não é o presidente, não, está falando dos ministros, beleza? Todos os ministros, ó. Ninguém vai ganhar mais, não pode exceder ao salário dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, os ministros do Supremo Tribunal Federal, que ganha mais aí, é isso que está falando aí. Beleza? Ninguém pode ganhar mais do que eles. É o famoso teto constitucional. Beleza? Ninguém pode ganhar mais do que o ministro do Supremo Tribunal Federal. Beleza, então. É isso que está falando aqui a lei com nós. Aplicando-se como limite nos municípios, aí tem um negócio. É o seguinte. Aí cada quebrada dessa vai ter um limite. Como assim? Ó? Vai ter um limite de salário ganhado no município e nos estados e no Distrito Federal. Beleza? Você deve saber, ó. Aplica-se como limite nos municípios o subsídio do prefeito e nos estados e do Distrito Federal o subsídio mensal do governador no âmbito do poder executivo, ó. No poder executivo, aí tá, ó. Em regra, ó. Todos esses poderes aqui, ó. Todo mundo aqui que faz parte do poder executivo, legislativo, poder judiciário, ninguém pode ganhar mais do que o ministro do Supremo Tribunal Federal, beleza? Os ministros do Supremo Tribunal Federal. Tranquilo, então. Só que em cada quebrada tem um limite para você para ser respeitado. Como assim cada quebrada? Seguinte, ó, no município, no âmbito do poder executivo, o que, que é PE? Poder executivo, beleza? No âmbito do poder executivo, ninguém pode ganhar mais do que o prefeito, beleza? No município, ninguém pode ganhar mais do que o prefeito. Isso no poder executivo.
Beleza? Como assim ninguém pode ganhar mais que o prefeito? Quer dizer que na cidade ninguém pode ganhar mais que o prefeito? Não é isso que eu estou falando. Estou falando o seguinte, ó. Se você é funcionário do Poder Executivo, dentro do seu município, você não pode ganhar mais do que o prefeito. É isso que eu estou falando, beleza? Se você é funcionário dentro do município, você é funcionário lá do município de Águas Formosas, de Teoflotone, de Valadares, de Uberlândia, de sei aonde mais, beleza? Ó, você não pode ganhar mais que o prefeito, beleza? Se você é funcionário do Estado ou do Distrito Federal, dentro do Poder Executivo, beleza? Vocês não podem ganhar mais do que o governador da República, beleza? O governador daquele Estado ali. Todo mundo entendeu? Ó, ninguém regra, ninguém, nenhum desses aqui vai ganhar mais que o ministro do Supremo Tribunal Federal. Tranquilo? Só que em cada quebrada, no município e nos estados, vai ter um limite aí. Dentro do município, no Poder Executivo, ninguém vai ganhar mais que o prefeito. E nos estados do Distrito Federal, dentro do Poder Executivo, ninguém vai ganhar mais que o governador. Beleza? Ninguém mais vai ganhar que o governador. Aí fala assim, ó. O subsídio dos deputados estaduais e distritais, no âmbito do Poder Legislativo, ó, no âmbito do Poder Legislativo, ó, no Poder Legislativo, ninguém vai poder ganhar mais do que o deputado estadual e o deputado distrital, beleza? O que é o deputado distrital? Deputado do Distrito Federal, beleza? Ó, dentro do Poder Legislativo, ninguém vai poder ganhar mais que o deputado estadual e o deputado federal. É isso que está falando aí. Beleza? Dentro do Poder Legislativo, ninguém vai poder ganhar mais que o deputado estadual e que o deputado federal. Tranquilo? Não importa se é no município ou no estado. Ninguém vai poder ganhar mais que o deputado estadual. É meio complicadinho mesmo, galera. Presta atenção. E assim está falando, ó. Presta atenção. Eu sei que você está meio perdido. Ó. Calma. Ninguém ganha mais que o ministro do Supremo Tribunal Federal, que os ministros do Supremo Tribunal Federal. Beleza. Em cada ente da federação, ou seja, ó, em cada negócio, no município, no estado, no Distrito Federal, vai ter um limite. No município, ninguém vai poder ganhar mais que o prefeito, dentro do Poder Executivo. E nos estados do Distrito Federal, dentro do Poder Executivo, ninguém vai ganhar mais que o governador. Beleza? Tem que eu tirar aqui, ó. E dentro do Poder Legislativo, tanto faz o Poder Legislativo do município como o Poder Legislativo do Estado, ninguém vai poder ganhar mais do que o deputado estadual e o deputado do Distrito Federal. Tranquilo? Beleza, então. Agora vamos lá, ó. No âmbito do poder... Não, opa, perdão. O subsídio dos embargadores do Tribunal de Justiça. Tribunal de Justiça. Limitando a 90 inteiros e 25 centésimos por cento do subsídio mensal em espécie dos ministros do Supremo Tribunal Federal, no âmbito do Poder Judiciário. Está falando o seguinte, ó, que ninguém, em regra, vai ganhar mais que o desembargador do Tribunal de Justiça dentro do Poder Judiciário. Tranquilo? Ninguém vai ganhar mais que o desembargador... Dentro do Poder Judiciário, o STF está dentro do Poder Judiciário. Beleza? Todo mundo concorda comigo com isso? O desembargador do TJ, ele só pode ganhar 90%, 90,25 centésimos, assim que a lei fala, beleza? Do que o ministro do STF ganha, beleza? Ó, só pode ganhar 90,5% do que o ministro do STF ganha, beleza? Não pode ganhar mais que isso, não. Realmente, você ganhar 91% do que ganha, faz de conta lá que ganha 20 mil. Beleza? Faz de conta, ganha muito mais. Tranquilo? Faz de conta que ganha 20 mil. Tranquilo? Vamos pensar 10 mil para ficar mais fácil a conta. Faz de conta que ganha 10 mil, beleza? Aí 10%, aí tipo assim, só pode ganhar 90%. Vamos pensar em 90%. Então quer dizer que o desembargador do TJ só pode ganhar aproximadamente aí 9 mil. Beleza? Todo mundo entendeu? Se eu não fiz a conta errada, é isso aí mesmo. Todo mundo entendeu isso aí? Beleza, então? Ó, então é o seguinte, dentro do poder, ninguém ganha mais que o ministro do STF. Você grava isso, cara.
dentro do poder executivo, ninguém ganha mais, ó. Dentro do poder executivo, ninguém ganha mais que o prefeito no âmbito do município e ninguém ganha mais do que o governador no âmbito do Estado do Distrito Federal. Presta atenção que eu vou enfiar esse cabide de sua cabeça, beleza? Presta atenção. E dentro do poder legislativo, ninguém ganha mais que o deputado estadual e o deputado distrital. E dentro do poder judiciário, o desembargador do Tribunal de Justiça vai ficar limitado a ganhar 90%, 90,25 centésimos do ministro do Supremo Tribunal Federal. Beleza? Quero entender isso aí? Então, belezinha, então. E isso aqui se aplica também aos membros do Ministério Público e aos procuradores e aos defensores públicos. Todo mundo entendeu isso aqui, cara? Espero que entendeu, beleza? Eu vou passar para outro vídeo aí para a gente continuar. Beleza, então? Forte abraço e até mais.